A gente fala de uma mudança nos lares brasileiros. É o número de filhos por casal. Com o passar dos anos, as famílias estão cada vez menores. E, em média, cada casal tem 2 filhos. Pois é, Sabine. Mas tem também casais que acabam optando por simplesmente não ter filhos. E a nossa equipe conversou com alguns casais para saber o que influenciou nesta decisão. A casa da Rose e do Chico sempre foi assim, cheia de crianças. Em período de férias escolares, então, imagina só, afinal eles têm 19 sobrinhos. Estar com as crianças realmente uma alegria para eles. Mas mesmo assim, desde que se conheceram, a decisão de não ter filhos foi responsável por aproximá-los ainda mais. Temos uma vida, de certa forma, difícil, né? Famílias pobres, a gente tem que trabalhar muito cedo, desde muito cedo, tanto eu quanto ela. Nós demoramos para nos encontrar, a gente, quando começamos a namorar, nós já tínhamos uma idade, assim, para a época, 24, 25 anos, já era considerado velho, né? E aí, em função disso tudo, a gente decidiu, né? Vamos cuidar um do outro, né? Ao longo dos 30 anos de união, eles tiveram que explicar o motivo dessa decisão para muitas pessoas. E as perguntas, por que vocês não têm, não podem? É para não estragar o corpo? Foram feitas inúmeras vezes. Nós lidamos com isso com amor e com liberdade, porque era o nosso desejo, era o que a gente tinha planejado para nós, ficar nós dois. E a gente foi deixando meio de lado. Algumas coisas são mais ofensivas, outras são mais invasivas. O relógio biológico agora já falou mais alto, não tem mais jeito. As pessoas que têm ainda a ideia de ver a gente com criança no colo, só com criança dos outros. Com a Lara e o Fábio, a decisão veio mais tarde. No começo do nosso relacionamento, do casamento, nós estávamos envolvidos com estudo, faculdade e tal, e a gente não se preocupou naquele momento, né? Achou que não era o momento, por questões de responsabilidade, e a gente disse, não, agora não, vamos esperar um pouco. E aí depois, por uma decisão, vamos dizer assim, de responsabilidade, por questão de idade já e tal, a gente achou por bem, então, e seguir sem essa opção de ter os filhos, né? Quando a gente é mais jovem, isso fica mais, assim, mais preocupante, né? Porque primeiro a gente vai casar, depois quando vocês vão ter filhos, provavelmente quando tem o primeiro eu já pergunto quando é o segundo e assim vai, né? No meu caso, como a gente não teve filhos, a pergunta era por quê? Queria saber e solucionar o problema. E por que não adotar, né? Então a cobrança foi sempre assim. Segundo dados de uma pesquisa feita pelo Instituto de Pesquisa Econômica e Aplicada, o IPEA, a decisão desses casais tem sido cada vez mais comum. O número de lares brasileiros sem filhos cresceu consideravelmente nos últimos anos. Em 2004, por exemplo, 13,5% dos casais não tinham filhos. 10 anos mais tarde, esse número subiu para 18,8%. Segundo os pesquisadores, isso pode estar associado a 2 fatores em especial. A ascensão das mulheres no mercado de trabalho e também a mudança no padrão de consumo da população. Eu acho que a maioria de nós, a gente não para para pensar realmente quais as razões pelas quais eu ou o casal gostaria de ter um filho. Mas o ideal seria parar para pensar em planejamento a longo prazo, financeiramente, se nós dois concordamos com a educação que a gente quer dar para essa criança, se nós dois queremos ter filhos, quantos filhos queremos ter, se estamos cientes que a gente vai ter que abrir mão de várias coisas para ter filho e que a nossa vida vai mudar quando a gente ter filho. Eu penso se as pessoas param para refletir sobre o tempo que elas vão, sobretudo como a rotina delas vai mudar. A quantidade de filhos por casal também vem reduzindo gradativamente. Para se ter uma ideia, na década de 60, a média era de 6 filhos por mulher. Em 2010, o número caiu para 1,9. E a expectativa é que até 2020 caia ainda mais, para 1,7. Estou bem no meu trabalho, estou bem com as minhas escolhas pessoais, estamos felizes com as nossas escolhas de casal e aí a gente vai poder pensar, ok, estamos estáveis, a gente está bem, a gente está financeiramente bem, vamos pensar em ter um filho? Queremos, não queremos? E aí a gente vai conversando. O casamento não precisa ser para sempre, mas filho é. Então a gente precisa tomar, é uma decisão importante, uma decisão grande que nós dois vamos tomar e nós dois estamos... Quando a gente decide ter um filho, nós dois estamos admitindo que queremos esse compromisso a longo prazo, caso fiquemos juntos ou não. Indiferente do motivo que influencia a sua decisão de ter ou não, é preciso que seja muito consciente. Afinal, ambas são para a vida toda. É uma grande responsabilidade no botar uma vida no mundo.
Então eu acho que quem não tem pode ajudar, ou quem tem condição deve ajudar aqueles que não têm condição. As crianças não têm culpa nenhuma da inconsequência, às vezes, dos pais, né? A gente sempre teve uma família unida, e isso é importante também, né? E a gente, para colocar mais animação na casa, a gente acabou colocando os cachorrinhos, que não tiram o lugar de filhos, mas acabam preenchendo, fazem parte da família, né? Se a gente tem amor para dar, se a gente tem o desejo de ter um filho, não é a chegada do filho que vai destruir o que já existe de amor, né? Eu penso assim. Mas na nossa história não cabia mais ninguém. A gente já se consumia muito, e a gente queria mesmo levar esse nosso... essa nossa cumplicidade. É possível ser feliz só, até só, ou só o casal. É possível ser feliz e ser muito feliz. As pessoas podem ser muito felizes. Para que um casal consiga ser feliz sem filhos, primeiro é necessário que os dois queiram não ter filhos.